A deputada Lucy Soares Silveira, do Progressistas, rebateu ataques do vice-prefeito de Teresina à memória do ex-prefeito Firmino Filho, do PSDB. Lucy escreveu em suas redes sociais que Rios faz deboche com a morte de Firmino, mas não debocha apenas da família do ex-prefeito. Debocha de todos aqueles que perderam entes queridos para a depressão. Quando o vice-prefeito fala da morte do meu marido, como falou, ele debocha não só da nossa família, mas de todas as famílias que perderam alguém para a depressão. Ele debocha de Teresina, que tem altos índices de suicídio. Ele debocha de quem já não pode se defender. Meu único pedido é que nos deixem em paz, desabafou a parlamentar progressista. Mais cedo, noticiamos que Robert Rios tripudiou sobre a morte de Firmino Filho, encontrado morto ao cair de um prédio na zona leste de Teresina. Disse Robert Rios: doutor Pessoa, quando terminar o governo, não vai se atirar de cima do 14º andar de um prédio. Robert Rios assumiu com isso uma postura debochada e hitlerista.